Oi, mãe. Mãe. Ô, mãe. Oh, mas que saco. Mãe. Oh, mãe. Ai, que susto. Nossa, tô te chamando faz tempo. Ai, que exagero. Dá um beijo. Tudo bem? Tudo bem. Esse livro deve estar muito bom, né? Pra você não estar nem me escutando. É. Tom Gold. Sabe que eu comecei a gostar desses temas científicos? Ah, parecem ser legais, mas eu preferia quando você traduzia pra aquela mulher. Como que era o nome daqueles livros meio bobinhos? A Jojo Moyes. Isso, do Como Eu Era Antes de Você. Ai, eu adorava aquelas histórias melosas. Você sabe que no começo eu também gostava dela? Depois aquela mulher começou a me irritar com aquelas histórias dela. De amor, que tudo dá certo no final, previsíveis. A vida não é assim. Tá bom, mas a gente precisa pensar no futuro do jeito que a gente quer que ele chegue. Essas autoras fazem isso. Elas projetam um mundo perfeito. Elas projetam um caminhão de dinheiro perfeito a hora que o livro delas vira filme, isso sim. Gostava mais de traduzir aquelas séries policiais. Lembra? O Denis Lehane? Nossa, eu amava A Ilha do Medo. Também gostava. Tinha um autor que eu gostava mais, era o Scott Turow. Ah, lembra dele? Lembro. Bons tempos. Você não volta pra ele? Ah. Quanto tempo você tá exclusiva dessa editora pra esses livros científicos? 5? 6 anos? Nossa, nem sei mais. Então, ó, nada contra. Mas é que às vezes, eu acho que você... É que eles pagam bem, né, Didi? O que que eu vou fazer? Meu pai tá ganhando uma grana com as massagens de acupuntura. Eu sei, mas ele acha melhor eu ficar lá. Mãe, sempre ele acha alguma coisa. O que que você acha? Mas não começa você também a me encher. Eu acho que seu pai tem razão. Né? E eu comecei a gostar também, depois de fazer isso. Tá, e o Scott Turow, onde que ele fica nessa? Ué, o Scott Turow pode esperar, a ciência não pode, Gigi. A velocidade com que as coisas estão acontecendo na genética, uma coisa impressionante, você não tem ideia. Impressionante deve ser a velocidade que ele tá ficando rico, isso sim. Você sabia que daqui a pouco, do jeito que as coisas estão indo, vai dar pra determinar o nível de inteligência da criança? Jura? Isso merece uma pausa pro café. Vem. Tá. Rapidinho, hein? Senão meu trabalho não rende. Então quer dizer que o meu filho pode ser um gênio, se eu quiser? É. Pode ser. Quem que não vai querer? Pois é, mas você ainda sabe que vai demorar, né? E acho que vai ser bem caro. Já entendi. Só as autoras de livros famosos e melosos vão ter dinheiro pra ter filhos inteligentes? É. Mais ou menos isso. Ai, eu acho que eu não gosto dessa ideia, não, mãe. Essa manipulação genética. Por quê? Porque parece que tem alguma coisa fora de ordem. Será que a gente tem mesmo o direito de interferir na ordem natural das coisas? Não sei, mas também ainda não tá assim resolvido tudo, né? Às vezes eu acho que o homem, ele pode mais do que ele quer. Nossa. Esses seus interesses por filosofia estão te deixando bem profundas, né? Mas olha... Aqui. Obrigada. Na história humana, a sobrevivência sempre foi o que moveu tudo. As conquistas e as guerras. Só que agora parece que é o contrário, que a guerra é pra controlar o futuro. Nem que seja só o dos filhos. Você entende? Não sei se eu... concordo com isso, não. Por exemplo, nas traduções do livro do Tom. Tom? Que intimidade. Vou falar com meu pai. Falando sério, o que eu gosto mesmo das traduções do Tom Gold que eu tô fazendo é que essa tal manipulação genética, ela pode antecipar problemas. Ela pode antecipar uma distrofia de Duchenne, síndrome de Down. Cegueira? Cegueira, mãe. A manipulação pode acabar um dia com o nascimento de crianças cegas? Ah, não sei. Nunca me caiu nada sobre isso nas mãos. Vou voltar a trabalhar. Ainda tenho 2 capítulos. Agora que a conversa ia ficar boa? Ia. Ia. Mas se você não quer saber nada da minha vida, digamos, afetiva, deixa pra lá. Não, eu quero sim. Conta. Alguma novidade nesse coração? Ai, conheci um cara incrível.
Sério? E do cursinho? Como é que é o rosto dele? Ele é legal? Calma. Ó, ele é do cursinho, sim, mas ele não tá na minha sala. Ele é amigo de uma amiga minha. Ele é alto, o rosto dele é forte, o cabelo é liso e a voz... Já vi que tá apaixonada. Então, o nome dele é Theo. Eu conheci o Theo faz um mês, mas só agora que a gente tá namorando. Filha, você tá namorando? Nossa! Oh, meu amor. Parabéns! Eu perdi alguma coisa? Oi! Nada não. Papo de menina, só conversando. E por que o parabéns? Jorge, papo de menina. Pode falar, mãe, ele não vai sossegar mesmo. Tá bom. Nossa filha tá namorando. O quê? Olha só, por essa eu não esperava. Por que não? Ah, sei lá, desmanchou com aquele baixote não faz nenhum mês. Faz um ano, pai. E o Marco não era baixote. Ah, mas tinha voz. Acho que você vai gostar dele. Ele é cego? Jorge. Ah, só quero saber. É. Ele também é deficiente visual de nascença. Faz diferença? Não, nenhuma. Eu só queria saber. Então tá bom. Eu vou me trocar porque eu vou sair mais tarde. Não vou ficar pra jantar. Tá, tá bom. Bom, amor, eu vou trabalhar mais um pouco aqui. Eu trabalhei muito hoje. Foi um jogador de futebol lá fazer acupuntura. Ah, é? Qual? Ah, sei lá. Acho que joga no Palmeiras. A secretária lembra o nome dele, eu me esqueci. Ah, que tal? Ah, conversei pouco. Burro que nem uma porta. Achou que pra fazer acupuntura tinha que dar anestesia antes. Sabe que eu tava falando exatamente sobre esse assunto com a Adriana? O quê? Futebol? Não, sobre inteligência, conhecimento, sobre como a genética vai conseguir definir até o nível de inteligência da pessoa. Tá vendo como você ia se acostumar com essas traduções? Além disso, a grana é boa. Pra que ficar com essas besteiras de romance policial? Ah, Jorge, você já me convenceu, para. Agora, tem uma coisa. É melhor não ter esse tipo de conversa com ela, não. Tipo de conversa? Alteração genética, DNA, embriões. É melhor não dar sopa pro azar. Ai, eu não sei do que você tá falando. Sabe sim, não se faça de tonta. O que foi? Não quero falar sobre isso com ela em casa. É, você nunca quer conversar sobre isso. Eu acho até melhor. Ela é cega porque você quis. Nós quisemos. Eu e você. Foi uma decisão do casal. Que decisão? Nada, filha. Quer um café? Que decisão, gente? Não, nada, filha. Filha, decisão de casal. O casal toma decisão o tempo inteiro. Lembra pra decidir o nome dela? Lembra? Eu, por exemplo, eu queria que você chamasse Marcela. Foi uma luta convencer tua mãe a te batizar como Adriana. Ah, e você venceu? Que surpresa. Não começa, Adriana, vai. Esse papo de decisão de casal, não sei não. Mas se vocês não querem falar... E aí, filha, você já decidiu o que você vai fazer? A gente vai num bar. Vou pesquisar o endereço no seu computador. Não mexe no meu computador ela que... é vai cega porque você quis. O que que é isso? Não é nada, é coisa minha. É uma tradução do livro que você tava fazendo, né, meu bem? Isso, aquele do Tom Gold que eu te falei. Não. Você me disse que não tinha nada de cegueira há 10 minutos atrás. Ela que, no caso, sou eu? Sou eu? Calma, claro, Adriana, que não. Vem aqui. Eu sou cega porque você quis. O você é você, pai? Meu Deus do céu. Olha só o que você fez, Adriana. Eu, pelo jeito, não fiz nada. Quem faz as coisas aqui é você. Eu quero saber que papo é esse. Não, você não quer saber nada, você não ia sair, então vai, divirta-se. Eu não saio daqui até eu saber o que vocês dois têm a ver com a minha deficiência. Nada, filha, não temos nada a ver. Você quis, mãe? Você quis que não, eu não fosse cega? Eu quis! Eu queria! Eu consegui, pronto! É sério isso? Um dia você ia ficar sabendo, um dia a gente ia contar.
foi melhor pra você. Como assim melhor pra mim? Eu e a sua mãe, a gente queria saber se o nosso filho corria o risco de nascer também cego. Daí a gente foi numa geneticista e fizemos todos aqueles exames. Só que a gente ficou sabendo que você tinha uma chance de nascer sem nenhuma deficiência visual. Tinha como? Então a gente também ficou sabendo da possibilidade de implantar um embrião que tivesse o mesmo tipo de alteração que nós tivemos. Vocês são dois... A gente queria alguém como nós! Vocês tiraram a possibilidade que eu tinha de nascer enxergando tudo! Vocês são dois monstros! Não, filha! Não tem outro nome pra isso, mãe! A gente queria o melhor pra você, minha filha! Inacreditável. Alguém que viesse pra nossa família tinha que ser como nós, crescer como nós crescemos! É a inversão total de tudo que se conhece! Pro inferno a ordem natural das coisas! Vocês foram lá, resolveram e pronto! Ele me convenceu! Você acha que é Deus, pai? Fiz o que eu achava que era melhor. Um dia você vai entender! Nunca! Ninguém tem o direito de decidir o futuro do outro assim! Você... Jogando consciência no lixo! Você é como você é por causa de uma decisão nossa! Aceite isso ou não! Não aceito! Vocês me tiraram a possibilidade de ver um sol! De ver um mar, de ver um arco-íris! De ver um beijo romântico na tela do cinema! De ver um filme de sacanagem na internet! Filha... Sai! Era só não interferir! Mas você não consegue, né, pai? Onde você vai? Adriana? Adriana, onde você vai? Deixa. Deixa, dá um tempo pra ela. Onde é que ela vai? Onde é que ela foi? Tá transtornada. Fica tranquila. O Theo vai cuidar bem dela. Theo? Como é que você sabe que o nome dele é Theo? Sei lá, vocês falaram. Não, a gente não falou. A gente falou namorado. Você conhece o Theo? Eu só penso no que é melhor pra ela. Claro. Você só faz o melhor. Você conhece o Theo e deu um jeito dos dois se conhecerem? Um cara cego também? Eu sei o que eu faço. Adriana. Ela não vai atender. Ligar, Adriana.